Bruna Luiz e Igor Guimarães. Alô! Ah, eu só vou dar risada. Gente, vamos fazer juntos, porque... O Oscar vai para brincadeira. Gente, a gente vai fazer junto porque a gente tem mais coisa pra fazer. Da vida. Vender Yakult. Então, nós vamos fazer unidos, né? Porque nós temos 2 compromissos. Prostituição, E se for ruim, a gente joga a culpa um no outro e foda-se, entendeu? É verdade. Ninguém quer assumir. Oi, careca! Eu gosto da cabeça de piroca brilhante bem na minha frente. Né? Me tira a concentração logo. Eu já fico com a boca cheia de água. E vontade de passar a mão, Vontade de passar a mão, passar no meu sovaco. Eu tenho essa pira. Passar a mão na minha careca. Eu gosto de sovaco. Minha avó é careca, eu fico passando na mão. Pena que ela já tá morta, o cheiro na mão fica... Ô, Bruna, dá uma virada. Eu vou. Que eu tenho cara de assistente de palco. Calma. Fiquei pensando na avó morta. Geladinha. Não, Xuxa no leite, que é bom. Vai. Começamos de um jeito bem levinho. A primeira palavra é comida gourmet. Agora tá essa moda, né? O jovem, você dá um lanche pra ele e fala... Quero gourmet. Quer gourmetizar. Que food truck, né? Que é uma coisa que cobra R$50 só porque tem rodinha. E repare que não anda. O food truck nasceu pra ficar parado. Eu nunca vi um food truck andando. E olha que eu passeio bastante na Vão Ibirapuera. Eu nunca vi eles caminhando. Que coisa, né, meu? Que preguiçoso. Parece nós, né? O sedentarismo começa no gourmet, né? Se eu fui num negócio gourmet... Comida veio desse tamanho, assim, o negócio, saindo vapor. Eu falei, olha, que coisa perigosa. Eu comi, gosto, sempre tem gosto de manga. De manga? Você viu que já reparou que é pequeno? Às vezes eu pergunto pra pessoa que entregou, viu, não vai fazer falta? Sim. Como é que é, né? Vamos ver se tem mais uma porção. Aí a pessoa, o entregador, fala, vai se fuder, garota. Não, e passa na rola e me entrega. A verdade é essa. Toda vez que você reclama de comida, alguém vai passar na rola. Aceita, gente, pelo amor de Deus. E ainda fala, rap. Não aguento mais esse rap, meu. Você vai pôr um vídeo no YouTube, rap. Puta merda, eu só peço Uber Eats mesmo. E iFood? Nem sei o que é. Deve ser amigo do rap, então eu evito. Mas você pede comida em casa? Virou uma entrevista agora. Eu peço, mas nunca chega, porque eu acho que eu não tenho casa. Você mora longe. Não, é porque eu peço em endereços diferentes. Você já fez isso? Não. Você é um mendigo? Ah, vagabunda. Não, é muito legal. Você pede uma coisa bem cara num endereço errado. E manda pagar em dinheiro. A pessoa que tá lá que se foda, entendeu? E fica aquela saia justa, aquele climão. Eu gosto. Vai que tá o casal junto, a mulher cozinhou, chega a comida do nada, ela vai falar, você não gosta da minha comida, Alberto? Vamos terminar. Não, e a pegadinha pode ir mais longe. Você manda assim, no dia do tráfico pesado. Japonês de 500 conto. E pau no cu do motoqueiro. Motoqueiro só vai, só volta a carcaça. Igual no tempo da encruzada, né? Ia o combatente e voltava só o cavalo. Quero fazer com o meu ex. Apesar que o gordo é capaz de ficar feliz, comer tudo e ainda me agradeceu, filho da puta. Obrigado, Bruna, por ser otário. Você quer mudar de tema ou quer continuar? Vamos passar, porque preciso ir embora. Daqui 5 minutos ele vai tirar o celular dele e vai pedir o Uber aqui do palco. Vai ser lindo. Catarata! Catarata do Iguaçu, catarata numa véia? Não, as do Niágara, né? Não conheço. Não? Parece aí do Iguaçu, mas o pessoal paga mais caro nos restaurantes. Mas gringo, é mais valorizado. É verdade. Você já foi na catarata? Claro. Quem nunca? Aposto que meu amigo designer aqui não foi. Você nunca foi? Nunca foi? É design de sobrancelha? É legal. Às vezes ué. Qual que é o problema? Você já foi na catarata, então? Eu também já fui. Já. Comprou uma muambinha? Tem, né? No Paraguai? Nossa, adorei. É muito bom você ver que a pessoa tá mentindo muito, né? Nossa, adorei. Nossa, você me magoou. Ai, roda a roleta lá. Roda a roleta do humor. E só temos mais um tema, viu? Graças a Deus. Quanto tempo que a gente tem? Nossa. Imagina se o próximo tempo é Uber e você tem que chamar o teu. Eu preciso fazer... Eu tô fazendo agora slime com a minha avó, eu tô atrasado.
Astrologia. Astrologia. Eu acredito. Quer dizer, acredito às vezes. Só pra quando é colocar a culpa de uma coisa que eu odeio em mim, eu falo, que eu sou virginiana. Aí eu acredito. Senão, não. Pra NASA é muito importante. Você acha? Acho. Você é que signo? Oi? Qual signo que você é? Você tá falando de magia negra. Pensei que você fala... Pensei que era astronomia! Astrologia! Agora imaginei o João Bidu indo pra NASA. Sorte de hoje, vai pisar na lua. Astrologia de signo. É muito legal, né? Aquela coisa que você acorda de manhã, lê, vê que é mentira, vê que tá igual o que tava Mas de ontem. muita outro coisa signo. acontece. Acontece? Porque esse dia eu li, o meu eu sou aquário, né? Aí eu li e falou, você vai ter um dia bom. E foi um dia muito bom. Ninguém morreu, ninguém foi Caramba! assaltado. Falei, na mosca! Um dia bom que nem desse menino que trouxe uma lancheira no show. Olha aqui, ó. Não, eles dão aqui. Eles dão a É lancheirinha. daqui, Calma, mesmo, careca, calma. Um minutinho, meu vamos amigo, respirar. você quer vir pra briga? Calma. Assim Você quer um abraço? O Igor vai te dar, vai. Ele cobra, mentira. Eu sou que nem a Avril Lavigne, só tiro foto de longe. Ela é complicated, que ela ficava no cantinho. Não, ela você nunca viu? Tem uma tabela pra você tirar foto com a Avril Lavigne. Se abraçar Aqui é R$50, aqui Certo. 100, encostou um pouquinho, 500. e se enfiar o dedo no cu dela. Tem que ter, aí tem é que cadeia, ter. né, minha amiga? Não, Você não pode. tem que ter um valor. Queremos trabalhar com preços. Mas tudo quanto custa enfiar o dedo no seu cu? Eu não vou dizer que não tá vendo. Eu não vou dizer que não toparia, é uma mentira. Qualquer muito dinheiro, eu vou. Entendeu? Sabe por que tem uma coisa que manda na minha vida chamada boleto. O boleto é que manda. Chegou na minha casa... Conduz. Então, de repente, alguém fala 1 milhão pra enfiar o dedo no cu, eu vou falar, querido, não vale a pena. Esse cu também não tem ouro, né? Mas, se quer... se me der uma air fryer, eu acho que eu já... Obrigado, pessoal! Que alegria!